Olá a todos, muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais um workshop da Casa de La Roi Merlin. Tema para hoje, pinto os muros e as ferragens da minha casa. Já sabe, se quiser melhorar o aspecto exterior da sua casa, fique na nossa companhia durante a próxima hora. O expert, o nosso convidado especial para nos dar todas as ideias, truques, sugestões sobre este tema, é alguém que até é uma presença assídua nos workshops da casa, praticamente dispensa apresentações para quem está habituado a ver os nossos workshops. Duas boas-vindas, uma vez mais, ao Pedro Patrício. Olá Pedro, boa tarde. Bem-vindo uma vez mais à nossa sala dos workshops. Obrigado, eu. O Pedro, para quem não sabe, o que eu devido é o colaborador da Robialac. Certo. Tem uma vasta experiência, portanto, tudo o mundo das tintas. Certo. E se bem que, apesar de seres uma presença assídua no nosso workshop, o tema de hoje ainda nunca não. tinha sido abordado num dos nossos workshops. Não, não. O tema de hoje já abordámos várias vezes parte interior, a parte exterior, ainda nunca tínhamos abordado este tema e por isso é que o estamos a fazer hoje e espero que, para quem tenha alguma dúvida, consiga-lhe explicar e consiga entender, porque muitas vezes, ou seja, vamos lá tentar... Surgem muitas dúvidas relacionadas com este tema. Exatamente, e às vezes é negligenciado, principalmente muros e tudo, são muito negligenciados e fazemos mal porque tem que levar um tratamento prévio e uma preparação prévia para dar um acabamento bonito e duradouro. E muitas vezes, enquanto a pintura no interior é mais uma questão decorativa, no exterior é mais uma questão de proteção, porque se a gente não proteger as casas no exterior, vai ter infiltrações, vai ter problemas estruturais, pode ter vários tipos de problemas. E então a gente, por fora, devemos proteger bastante a nossa casa para não termos problemas. Por fora, para prevenir cá dentro. Exatamente, não dá para infiltrações, isso como já falámos noutros workshops, não dá para tratar dentro, tem que ser tratado fora, ok? E então vamos começar, começamos pelo início. Então temos aqui uma simulação de uma parede exterior, não é? Exatamente, não podia trazer uma parede, está aqui uma simulação. Temos aqui uma simulação de uma parede exterior em cru, nunca foi, ou seja, imaginemos que estava o reboco antes de ser pintado. Primeira coisa que havíamos de fazer era ver se tem alguma fissura. Se tivesse alguma fissura, tínhamos que reparar a fissura antes de pintar. Então, antes de fazermos uma avaliação do estado da superfície antes de pintar, não é? Exatamente. O primeiro passo é fazer como tu disseste, observar como é que está o substrato. Eu trouxe aqui uma massa, hoje não vamos falar de massas, porque já falámos noutros workshops, acho que não vale a pena também estar a ser repetitivo. Trouxe só esta massa para vocês verem. Porquê? Porque é a única massa que eu conheço já pronta, atenção, por fazer, há muitas, agora já pronta, ela já bem pronta a aplicar, que vai ficar areada, ou seja, porque geralmente as paredes no exterior são areadas, não são lisas, e tu se tapares a fissura com uma massa lisa, tapas a fissura, mas vais ver o acabamento diferente para o resto. Então esta massa é específica para exterior. Esta é específica para exterior e para superfícies cimentícias. Só dá para cimento, tijolo, bloco, botão, reboco, não dá para peladuros, nem nada desses materiais, só dá mesmo para superfícies cimentícias. Ora bem, como eu vos disse, a primeira coisa que íamos fazer era, pronto, isto numa pintura nova, estamos a falar numa pintura nova. Tínhamos que ver se tínhamos alguma fissura, algum problema, reparar e depois, agora vem a parte mais importante e que muitas vezes é negligenciada, que é o uso dos primários, ok? E no exterior, os primários são mesmo importantes. Já no interior, é isso que eu ia dizer, os primários são sempre importantes e por vezes são desvalorizados, não é? As pessoas acham que a tinta é o suficiente. Exatamente, e como o primário é uma tinta, se assim se puder dizer, tem outras funções que a tinta não tem, muitas vezes as pessoas dizem, eu dou logo a tinta e fica resolvido. Muitas vezes só vai trazer problemas. E primários para exterior existe, podia estar aqui a perder quase 3 dias convosco, que existe milhares de primários para exterior. Eu só queria trazer a diferença, que é o caso que a gente temos aqui, por exemplo, no nosso cenário, isto eram duas placas iguais a estas, existe primários incolores e primários com cor. Ok? Qual a diferença dos dois? Eu já expliquei num workshop anterior e gostava de vos explicar agora outra vez, que é, quanto mais incolor for um primário, ou seja, mais líquido ele vai ser, mais vai penetrar no substrato. Okay. Quanto mais cor tiver um primário, vai ter mais corpo, vai ficar mais à superfície do substrato. O que não quer dizer que os incolores sejam sempre melhores ou os brancos sejam sempre melhores. Devemos estudar. Mas só para percebermos, desculpe interromper. Se nós avaliamos a superfície, okay, e antes de aplicarmos o primário é necessário fazer algum procedimento? Não, se tiver alguma fissura ou qualquer coisa, temos que reparar. Depois disso, e aí que fazer... decidimos qual dos primários. Exatamente, é que devemos utilizar. Por exemplo, substratos, principalmente nos muros, substratos que estejam muito farolentos, que tu passes a mão e o próprio reboco começa a sair da parede,
um primário incolor, que geralmente são chamados primários fixadores, vai funcionar melhor. Porquê? O que tu queres é fixar o que aqui está para que depois a tinta tenha onde agarrar, correto? Sim, tem maior. Como o primário incolor, os primários incolores são mais aguados, perdoa-me a expressão, eles vão penetrar melhor no substrato e vão fixar melhor o que aqui está, ok? Não tens problema, o substrato está em perfeitas condições, só está em reboco, queres proteger da alcalinidade do reboco. Um primário branco já é uma boa opção e até porque te dá logo um fundo de preparação para agora a pintura então, a seguir. Essas são okay? as principais diferenças entre basicamente, a escolha do primário. Sim, basicamente a grande diferença entre ser incolores ou ser branco é essa. Depois existem primários à base de solvente, primários à base de água, os à base de solvente são mais utilizados. Em substratos muito, por exemplo, aquelas que se usavam antigamente albaiados, aquela cal que se fazia com água, os primários solventes funcionam melhor nesse substrato, ou seja, fixam mais porque eles fazem uma reação química com a cal que vai fazer com que fixe. A água, a cal como leva a água, já não funciona, os primários à base de água já não funcionam tão bem. Não quer dizer que não dê, mas não funcionam tão bem, ok? Por isso é que a gente deve perder nessa muito situação, tempo. Então é mesmo imprescindível o uso do primário. E um primário à base de solventes, nesse caso. Exatamente, e um primário à base de solventes. Os primários é daquela coisa que o cliente, antes de fazer o trabalho, devia de se informar, ver o que tem, o que precisa, e informar-se do que é que pode utilizar. Porque eu não consigo indicar um primário que eu diga assim, leva este que dá para tudo. Não, são muito específicos. Principalmente no exterior, os primários são muito específicos. Primários para superfícies pulverizantes, primários para superfícies alcalinas, primários para azulejo, por exemplo, aqueles prédios de pastilha ou fachada de pastilha que tu queres pintar. Existe um primário de adesão para que depois possas dar uma tinta de parede convencional em cima da pastilha. Mas se for um primário universal, tu não recomendas? Neste caso, no exterior, não. Havia de verificar qual é o substrato que está lá, qual é o problema que está lá, até podem ter problema nenhum e um primário de opacidade ser suficiente, percebes? Temos que primeiro verificar o que é que temos para depois proceder à pintura. Okay. E como os clientes também não vieram aqui só para me ver, vamos fazer aqui a aplicação do primário, que é também para os clientes ver como é que se faz a aplicação de um primário. E esta aplicação é igual, seja qual for o primário. A maneira de aplicar é a mesma, percebem? Ou seja, vais reproduzir o passo que já fizeste aqui no nosso cenário. Exatamente. Vou usar o branco. Pois ainda bem que perguntaste isso. Rui. Porque, por exemplo, o primário incolor, porquê é que eu não o vou utilizar agora? Por uma questão de espaço e de tempo. Porque este primário incolor, por exemplo, ele é diluído entre 50% a 100%. Depois também depende do substrato. Ou seja, em vez de estar aqui a fazer diluições com água, como estamos aqui no direto, vou usar o branco, o branco já é usado puro. Okay. Mas a maneira de aplicar é a mesma. E os tempos de secagem também são os mesmos? Sim, cerca de 6 a 8 horas, depende, os solventes demoram um bocadinho mais, mas usar a base de água 6 a 8 horas é o suficiente. Claro que podes deixar de um dia para o outro, não há problema nenhum. Os primários nunca, mas também nunca, isto é a regra geral para tudo que seja primários. 6 a 8 horas? 6 a 8 horas é o normal, mas nem era isso que eu tinha a dizer. Nunca se deve deixar um primário muito tempo exposto sem levar pintura, ok? Uhum. Seja no interior, seja no exterior, seja numa madeira, seja no metal, seja onde for. Tu nunca vem aplicares, por exemplo, um primário hoje e deixares um mês ou dois a peça só com o primário e depois ires fazer a pintura, ok? Os primários foram devemos feitos. Devemos respeitar o tempo de secagem. Tempo de secagem e pelo menos uma demão de pintura a dar por cima, ok? Os primários são muito bons a aderir, são muito bons a resolver alguns tipos de problemas, mas eles não foram feitos para estar expostos ao tempo, ok? Eles só foram feitos para levar sempre pintura por cima. Ou seja, não convém deixar um primário muito tempo exposto aos elementos, porque senão pode trazer problemas. E isto percebes? Também altera o tempo de secagem, não é? Exatamente. O tempo mais exatamente. Quente, certamente vai secar mais rápido. Exatamente. Tudo isso interfere. Vamos então aqui fazer a diluição, vamos fazer aqui a aplicação do produto. Vamos virar aqui a tintinha no tabuleiro, ela já foi mexida. Vamos virar aqui e vamos fazer a aplicação. Portanto, já mexeste? Já. Isto, como tem tempo... E diluíste, não, para... não foi? Também é não, este saber. Aqui, este branco é aplicado direto, não tem diluição, ok? Neste caso, este primário, até também posso-vos dizer o nome, peço desculpa. Posso-vos dizer o nome, é o Hidro Armadura. É um primário também já muito antigo, os clientes já conhecem. Agora a única diferença é que vem com NG, quer dizer nova geração. Não é porque a fórmula foi melhorada, mas o primário é o mesmo primário. Okay. Vamos então fazer a aplicação do primário. Qualquer das formas, depois no fim do nosso workshop, a nossa ficha técnica... Também, exatamente, todos os produtos todos, também não vamos estar aqui a perder muito tempo. Uhum.
vamos então pôr aqui só um bocadinho de fita, só para a gente pintar aqui, não vale a pena pintar aqui que já não se vê, por isso, e também para os clientes no fim ver sem nada, com o primário e depois com a pintura. Ora bem, a aplicação do primário, como eu vos disse, é feita de uma maneira igual ao que se faz, na pintura, não tem nada a saber, é aplicar no, pegar no rolinho. Ah, também, ainda bem coisa, eu peguei neste rolo de pelo mais comprido, até para este areado é muito fininho, não tinha essa necessidade, um rolo antigota servia perfeitamente, mas geralmente as pinturas fachadas são feitas com rolo com os pelos mais compridos, para chegar, porque as paredes às vezes são assim um texturado mais agressivo, para chegar bem àquelas covas do texturado. E utilizamos esse tipo de rolo tanto para primário como para tinta fachada. Exatamente, é igual. Agora, convém que é para chegar bem àquelas covas do texturado, porque senão só estás a pintar à superfície e não estás a pintar na cova do texturado. Ora bem, mas é a finalidade dos pelos serem maiores, não é? Exatamente, vai ter um defeito, mas isso não há milagres. Quanto mais comprido for o pelo, mais vai salpicar. Ou seja, na altura da aplicação, salpica sempre mais um bocado, percebem? É a única, digamos, desvantagem na utilização desse rolo. É a única, mas não há hipótese. Aí não há hipótese. Isto aqui, o primário aplica-se da mesma maneira que se aplica uma pintura, não tem nada a saber, é muito fácil de aplicar. Vou pôr aqui assim, só para vir aqui, fazer o cruzamento da tinta. Também existe aquela ideia de não ficar tão perfeito na aplicação porque depois a tinta irá cobrir. Sim, e não é um conceito errado, Rui. Agora, eu costumo dizer, quem já segue os workshops já me ouviu dizer isto de certeza, quanto melhor a gente começar logo de início, mais fácil vai ser acabar bem no fim. Se começarmos mal de início, depois no fim é mais complicado. Exatamente. É mais complicado de acabar, ok? Por isso, se pudermos fazer as coisas bem logo de início, Seria o mais importante. Ideal, pode sim. Agora, o que eu queria que os clientes compreendessem é que, principalmente no exterior, a aplicação de um primário, específico para o tipo de problema ou para o tipo de situação, é muito importante e vai trazer resultados a longo prazo, ok? Porque muitas vezes a gente, eu ouço, como os clientes também já sabem, eu também já trabalhei no Le Roy Merlin e também já fiz atendimento ao público, e eu via muitas vezes dizer, quero uma tinta, é só para pintar os muros, é só para pintar os muros, mas tem a casa toda bonita, vai pintar os muros da mesma cor, e depois a casa fica bem e os muros passado um ano ou dois já estão estragados, percebes? Não, acho que não, claro. E é que depois a pintura do exterior também tem outra coisa, que é, tem sempre custos associados, porque, por exemplo, para pintares o interior, pegas numa escada ou num extensor e pintas a maior parte das casas, tu consegues pintar com um escadote e com um extensor. Uma fachada, muitas vezes tens que alugar andaimes, tens que alugar tudo, e tudo isso é um custo que, se tu puderes evitar, ou que a tinta te dure mais tempo e tu não tens esse custo para efetuar, melhor. Porque muitas vezes tu vais dar uma tinta fraca ao fim de um ano ou dois, está aquilo tudo a descascar, vais alugar outra vez andaime, vais alugar tudo, ou seja, não acabas por gastar mais. É mais difícil esse tipo de pintura de exterior? Não é mais difícil, é mais trabalhoso, porque eu vejo muitos particulares a pintar interiores. A pintar exteriores, já se for assim casas mais pequeninas, por ser uma vivenda com dois ou três andares, já é preciso montar andaimes, já é preciso isso. É mais trabalhoso, percebes? Na preparação. Mas não quer dizer que a maneira de pintar é igual, e até pelo contrário. Para pintares uma parede texturada, é mais fácil do que pintares uma parede lisa. Porque tu no texturado podes deixar tinta à vontade, que vai ficar sempre direito. Tem mais irregularidade. Exatamente. Na parede lisa, se tu não pintares bem, depois vais notar as irregularidades da pintura e depois não gostas. Claro. Não gostas do acabamento, percebes? Por isso é que pintar o exterior até às vezes acaba por ser mais, a nível de técnica, acaba por ser mais fácil de pintar, ok? Outra coisa. O primário já vai ajudar também na pintura, não é? Exatamente. O efeito final também. Exatamente. Já por isso é que eu dei aqui um incolor e aqui um concor, que agora vamos pegar numa pintura de fachada e vamos pintar os dois com a mesma. E de certa forma prolonga também o tempo de vida da pintura. Exatamente. E vais ver a diferença entre um e outro. Porque, por exemplo, aqui como é incolor, a tinta vai custar mais a cobrir. Aqui já tens um fundo, ok? Aqui não. Por isso é que também queria que os clientes vissem. Dá para ver a diferença. E observassem a diferença. Vamos então tratar de vida, vou só pousar isto aqui. E vamos então tratar de vida agora aqui. Ora bem, peço desculpa de me embargar. Agora, a nível de tintas de exterior, e aqui é que eu gostava que a gente parasse um bocadinho para falarmos e também para percebermos. Eu muitas vezes ouço os clientes dizer
que as tintas, uma tinta de exterior que dá para interior. E não quer dizer que seja mentira, ok? Há tintas que são de exterior que também dão para interior. Agora, há tintas de exterior que são exclusivas para exterior. Só para exterior. Ok? Por exemplo, membranas, que é o chamado tinta de borracha, só são usadas no exterior. Tintas 100% acrílicas só são usadas no exterior. Ok? Porquê? Porque levam uma tecnologia diferente. Eu vou tentar-vos explicar de uma maneira que toda a gente entenda. Imaginemos que isto é a parede de vossa casa, ok? Aqui, a parede exterior de vossa casa. As membranas, as tintas 100% acrílicas, elas são impermeáveis à água, mas permeáveis ao vapor d'água. Ou seja, não deixam a umidade entrar, mas deixam a condensação sair. Okay? Ok? Ou seja, a tinta, tu tens que pensar na umidade como umidade positiva e umidade negativa. A umidade positiva é que vem para a frente da pintura, ok? A umidade negativa é que vem por trás da pintura. Tu se aplicasses uma membrana ou uma tinta 100% acrílica no interior, o que é que te ia acontecer? Qual é que ia ser a umidade positiva? A condensação, ok? Uhum. Ela aí o que é que ia fazer? Ia deixar na mesma umidade entrar, não ia deixar era a condensação sair. É precisamente o efeito contrário. Ok? Não? Por isso é que elas só são usadas no exterior, ok? Por isso é que é preciso ter esse cuidado. Agora, aquelas tintas convencionais, por exemplo, a Robelar tem um exemplo de uma tinta muito conhecida que é o Stucomate. Há milhares de, é uma tinta de interior, sim, mas exatamente. Há milhares de casas pintadas com que o Stucomate. Conhecidas da exatamente, até pelo reclame. Há milhares de casas em Portugal pintadas com o Stucomate e é uma tinta de interior e exterior e não há problema nenhum. Quer de usá-la no interior, quer usá-la no exterior, não há problema nenhum. Agora, esta nova geração. De serem elásticas, é só da membrana ou é de qualquer tinta que seja? Não, as membranas são mais elásticas, por isso é que são chamadas. Também têm um consumo muito maior. Por exemplo, enquanto uma pintura, o consumo é litros por metro quadrado, ok? Por exemplo, um litro, um aquarrepel rende à volta de 12 metros, ok? Um litro pinta 12 metros quadrados. Nas membranas, o rendimento é por de mão, enquanto aqui é por de mão. Tu se lês a embalagem, ela diz 12 litros por metro quadrado por de mão. Ou seja, dando duas de mão já só dá 6 metros quadrados. As membranas é por consumo. É 1,5 kg ou 2 kg, depois depende, por metro quadrado, dês uma de mão ou dês 50 de mãos. Tu tens é que deixar entre 1,5 kg a 2 kg naquele metro quadrado. Ok? Estás a perceber? Por isso é que elas e a particularidade de ser elástica também evita as fendas. Joga melhor com a microfissuração do substrato. As tintas 100% acrílicas, a nível de elasticidade, têm alguma elasticidade, mas não se compara a uma membrana. Também o consumo é diferente. Mas ainda bem que falaste nos consumos, porque quer no interior, também é muito importante respeitarmos os consumos. Isso é importante também tu realmente referires essas particularidades, porque não deixa de ser um investimento, né? Essas tintas têm um custo mais elevado do que exatamente. As tintas convencionais. Exatamente. E é importante perceber o porquê. Sim, mas são mais caras. Também vai trazer melhores resultados a longo prazo, porque o caro e o barato é um cálculo que a gente acaba tem que fazer entre, exatamente, entre os benefícios e as percas, percebes? Tudo isso temos que fazer esses cálculos. Por vezes, levando uma tinta um bocadinho mais qualitativa, conseguimos ter uma durabilidade muito maior e depois vamos fazer a conta até gastarmos menos dinheiro, percebes? Tudo isso interfere nisso. Mas pronto, temos várias tintas. Temos, por exemplo, o Aquarepel, que é uma tinta 100% acrílica hidrorrepelente, porque também criou-se o mito que todas as tintas 100% acrílicas têm que ser hidrorrepelentes. Não. Uma coisa não é igual à outra. Okay? Ok? Há tintas 100%. Nós, a Robelac também tem tintas 100% acrílicas que não são hidrorrepelentes. Mas okay? Essa ideia é muito comum. Porque há muito essa ideia de que uma tinta 100% acrílica tem que ser hidrorrepelente. Não. Não tem. Uma coisa complementa a outra. Ok? E o Aquarepel tem a grande vantagem, principalmente até para profissionais, porque também podem estar a assistir, além da qualidade dela, tem uma grande vantagem que é os profissionais têm que trabalhar o ano todo, não pode trabalhar só no verão, né? Tem que trabalhar o ano todo. E esta tinta, ao fim de meia hora, pintado no exterior, só dá para exterior, ao fim de meia hora já pode chover que não te vai danificar a pintura. Okay? Ok? Que é uma coisa que não é muito comum nas tintas de exterior, ok? E muitas vezes os clientes nem pintam, nem se atrevem a pintar. No tempo em que está mais úmido, no inverno, no outono. Exatamente, então, não podes aplicar exatamente. À chuva, atenção. Exatamente. Mas, por exemplo, às vezes estamos naqueles dias que tu a meio da tarde ou início da manhã está assim sol, está aquele tempo nublado, mas tu estás a ver, estás a olhar para o horizonte e estás a ver que vêm nuvens no teu sentido, que a probabilidade de chover é grande. Muitas vezes não vais fazer o trabalho nesse dia porque não queres que danifique o trabalho. Com o Aquarepel não tinhas essa necessidade, percebes? Tu não precisas ter esse cuidado, se tiveres esse cuidado, melhor, mas claro. Meia hora depois ela pode levar com água,
que não há problema nenhum. Vamos então só guardar aqui isto, peço desculpa, e vamos fazer aqui a aplicação do AquaRepel aqui na nossa fachada. Eu peço desculpa de mergar, mas tem que ser. Eu pareço aqueles mágicos, tiro coisas debaixo da cartola. Eu é igual, tiro coisas dentro aqui do... Debaixo da mesa sai tudo. Um dia destes tiro daqui uma criança. Nunca se sabe o que é que vai ser. Um dia destes sai daqui tudo. A gente nunca sabe o que é que vai ser daqui. Mas aí, vamos lá fazer a aplicação. O tabuleiro está aqui. Vamos então fazer a... Eu trouxe... Isto é depois de fazer workshops, assim, às vezes também com mais frequência, também traz-nos alguma experiência, que é... Antes eu trazia sempre brancos. E depois o que é que acontecia? Branco em cima de branco, na câmara não se via nada. Hoje já trouxe uma cor que assim já se consegue ver. A gente também tem que aprender de maneira a cada vez satisfazer melhor as pessoas que estão a assistir e consigam cada vez ver melhor. Aqui esta é que vamos ter que mexer, ela ainda não está mexida. Isto também é uma coisa importante. Claro que estou a mexer assim com uma varinha pequenina, porque é uma lata de litro. Se fosse uma lata de 5 litros, tínhamos que arranjar. Isso é importante em qualquer tinta, não é? Sempre. Esse passo é extremamente importante. É, porque há um fenómeno. E por vezes fica esquecido, não é? Há um fenómeno que se chama. Isto parece um palavrão, mas não é. Se chama cinerese, que é. O que é que acontece? Quando abres, de certeza que já aconteceu a ti e aos clientes, que é quando tu abres a embalagem, vês uma resina, às vezes até de cor diferente. Uhum. No topo da embalagem, isso chama-se cinerese, que é a resina, como é mais leve, vem ao de cima e as cargas vão ao de baixo. Acontece, por exemplo, também nos iogurtes, acontece em muita coisa. E muitas vezes os clientes, o que é que faz? Pegam nessa resina e botam fora e depois é que mexem a embalagem. Isso nunca se deve fazer. Tu deves envolver essa resina aqui na tinta, porque essa resina basicamente é que vai ligar as cargas. É o ouro da tinta. Nós deitamos fora. Não. É como tu referiste, é como uns iogurtes. E até lançámos agora, e agora até gostava só de também um pequeno à parte, mas já que estamos a fazer isto, também fica já dito aos clientes que assim eles não têm essa dúvida. Nós lançámos uma tinta nova que é 100% de origem vegetal, ok? Uhum. Uma tinta nova que se chama Bio Origem. Uma tinta nova, só de interior, não tem nada a ver com o que estamos a falar hoje, mas agora já falámos na cinerese. Então. Já que falámos, 100% ecológica. É que a cinerese nessa tinta, como ela é de origem vegetal, é castanhada. Ou seja, o cliente às vezes pode abrir a embalagem, ver assim uma cena castanhada em cima e pensar, está estragada. Não, é como ela é de 100% de origem vegetal, a cinerese, em vez de ser incolor, como a maior parte das tintas, é castanhada, mas não está estragada a tinta. É fazer o mesmo processo, envolver. É só uma questão visual, olhar às vezes assim meio castanhada e dizer, ah, isto está estragado. Não tem nada a ver. É por ser à base de resinas vegetais. Isso até é a proteção vegetais. Da tinta, não é? Exatamente. Vamos então fazer a aplicação, já mexemos, olha que bonito que isto está. Trouxe um cinzentinho que é muito usado no extra, quer dizer, é muito usado. É tendência. É tendência hoje em dia. Atenção que a gente também quando vai pintar a nossa casa, devemos ter sempre cuidado em não fugir muito ao que está planeado pela zona, porque imaginemos a tua área geográfica, as casas são todas cinzentas, tu não vais pintar lá uma casa azul. Eu até acho que o azul é sempre bonito, mas não vais lá pintar uma casa azul para destoar de temos que respeitar os planos municipais e essas coisas todas. Ora bem, vamos então aqui. Então, nesse caso trouxeste uma cinzenta? Trouxe uma cinzenta do AquaRepel, só para os clientes poderem ver, porque senão aí aplicado em cima do branco não se ia notar nada e depois os clientes, eu digo que estou a dar a primeira mão e eles nem vêem. E assim, já vê. Sim, já conseguimos ver a diferença. Já vê, vamos só fechar aqui a embalagem. Vamos pausar aqui, o processo é o mesmo, a maneira de pintar é a mesma. Exato. Não há problema nenhum. Fizeste com o primário. Exatamente. Não tem grande ciência. Aliás, o rolo é precisamente igual ao que tu tens. É um rolo novo, mas é o mesmo rolo, exatamente. Para estas paredes, se calhar nem tinha esta necessidade, mas eu já o quis trazer para poder explicar aos clientes que em paredes de tartaruga ou qualquer coisa que são mais areado é mais agressivo, o texturado é mais agressivo, convém sempre usar um rolo com pelo mais comprido, ok? Então, olha, já que falaste na texturada, vou-te colocar aqui uma questão que me surge. Texturada, deve-se pintar outra tinta texturada sobre a que já está aplicada? Não, tu podes pintar. É que esta dúvida pode, sim. Ainda bem, eu estou aqui para... E como estamos a falar de pintura de exterior? Tu, por exemplo, a tinta texturada, tu só fazes a tartaruga, por exemplo, que foi o nome que ficou,
tu só fazes o texturado uma vez, depois podes pintar por cima com uma tinta convencional. Não combina era ser uma tinta 100% mate. E explico-te porquê. Não combina, não quer dizer, há muita gente que o faz, mas não combina. Porque as tintas mate, naquelas covas da tartaruga, fica muita tinta depositada, percebes? E tem tendência a rachinar, não é visível a olho nu, mas acontece. E pode depois infiltrar-se pouco, mas depois a água pode infiltrar por essas fissuras que a própria tinta faz, percebes? Aplicar essa tinta, é o rolo que vai terminar o efeito da tinta, não é? A tinta texturada, para aplicar a tinta texturada, tu espalhas, antigamente essa espalhava com uma escova, tu se fores ler a ficha técnica, diz rolo ou escova, para que assim aquela escova de engraxar os sapatos. Aplicavas com uma escova. Agora espalhas com um rolo convencional e depois vens atrás com o rolo da tartaruga, aquele rolo de alvéolos, a fazer o texturado, existem, ok? Existem uns mais finos e outros mais grossos. Exatamente, mas também existe essa textura... particularidade que vai fazer o efeito da... Também, da mas da existe parede, também... É? A própria tinta existe, por exemplo, vou-te dar o exemplo da Rovelac, agora já não existe, mas existia o Tartaruga e o Tartaruguinha. E o Tartaruguinha, O Tartaruguinha dava um acabamento mais fino. Agora existe o Testifine, que é, não é igual, mas é do mesmo... foi substituir essa do mesmo género, exatamente, do mesmo género. E porquê é que as embalagens de tartaruga ou tinta texturada não existem em quilo? O rendimento deve ser pouco, não é? Como aquilo tem um consumo entre 1,5 ou 2 quilos por metro quadrado, uma lata de quilo não fazia 1 metro quadrado. Por isso é que nem existe. Porque às vezes os clientes perguntavam na loja, assim, oh, eu só quero fazer uns pequenos remendos, só 1 quilo, mas não chega, porque aquilo gasta 1,5 a 2 quilos por metro quadrado. Ou seja, tu para fazeres uma lata de quilo, de litro, não te chegava para fazer 1 metro quadrado, percebes? Por isso é que não existe latas tão pequeninas. Então só dessa primeira vez é que aplicamos. Só dessa quando primeira vez. Quando é para repintar... Podes é dar duas mãos. A gente geralmente o que fazia antigamente era, fazia a primeira de mão, até dava só com um rolo convencional, destes fachadas, espalhava, chamava-se o esfregaço, que é para aquilo ficar assim, só agarrar bem. E depois é que davas a segunda de mão, a tartaruga. E depois tinha outra coisa, isto é um pequeno à parte, mas as pessoas mais antigas vão se lembrar. Antigamente os pintores quando andava a dar tartaruga, aquilo salpicava tanto, tinhas que usar creme, usava-se Nivea nos braços, porque aquilo agarra os pelos e depois não sai. E as calças, aquilo ficava tão sujo, que tiravas as calças ao fim do dia e as calças ficavam de pé. Estavam tão duras, com tanta massa, que as calças ficavam de pé, não bregavam. Mas foi das melhores coisas, já foi a tinta mais vendida em Portugal. A tartaruga já foi a tinta mais vendida. Foi a melhor coisa que a Rovelac inventou, porque na altura vendeu como água, e depois as pessoas deixaram de gostar, vendeu-se massas para fazer o alisamento da parede, ou seja, deu para ganhar dinheiro duas vezes. E essa tinta tem vantagens também, não é? Tem, a nível de disfarçar, para já não precisas deixar um reboco tão direito, ok? Porque ela disfarça muito melhor as irregularidades da parede. Então quem não está à vontade com as pinturas, se calhar é até uma boa opção, não é? É, hoje em dia já não se está a usar muito, mas quem quiser o fazer, pode o fazer, ok? Não há problema nenhum. Mas hoje em dia já nem se está a usar muito o tartaruga. Usa-se mais agora é pinturas para pintar em cima da tartaruga. Também se usou bastante em interior, tinta texturada no interior das casas. Exatamente. Isso ainda se vai usando. Olha, peço desculpa de me virar de costas, mas vou fazer aqui a aplicação. Cuidado só aí, Rui, como eu te disse, este rolo salpica um bocado. Okay. E não quero-te sujar, senão depois tu vais reclamar. E eu não quero que tu reclames. Deixas-te participar aqui nos nossos workshops. Exatamente, pois deixas-me convidar e eu não quero que isso aconteça. Que eu gosto de vir cá, gosto de falar para vocês e gosto de falar para os nossos clientes. Ora bem, vou pintar aqui para vocês verem. Isto é uma tinta, falar nisso, eu esqueci-me, eu falo já daqui um bocado quando estiver virado para vocês, que é melhor para não estar a falar de costas. Falar sobre a tinta? Sim, também queria falar sobre esta tinta, uma vantagem que tem para os clientes. A técnica de pintura exterior é idêntica à de interior? É idêntica à de interior, Rui. Convém aplicares, fazer o aplicamento a aplicação de cima a baixo, uhum, e depois cruzar a tinta, que basicamente é fazer movimentos num sentido cruzado, não quer dizer que tenha que ser um X, podes fazer assim, que é para se tiver alguma cova, alguma irregularidade, se estiver sempre a passar no mesmo sentido, corres o risco de não deixar lá a tinta, ok? Fazendo movimentos cruzados, corres menos esse risco porque estás a trabalhar em todos os sentidos e depois acabar a afagar a tinta de cima para baixo ou de baixo para cima, aí deixa ao critério dos clientes e prontos. Mas realmente é notório que essa tinta faz uma boa cobertura, não é? Tem uma excelente cobertura e em cima de rebocos. Tem primário, mas o primário em color. Eu agora vou fazer aqui naquela ali, vou ter que buscar mais tinta que não vou ter tinta que chegue, também sou um bocado malandrão, mas vamos lá. Cuidado só agora aí, posso-te sujar.
Só para o cliente ver a diferença de aplicar em cima de uma parede, com primário incolor ou com primário branco. Para vermos a diferença. Como vocês podem ver, em cima do primário branco, ele cobre muito mais facilmente, porque já tem um fundo preparador. A nível de preparação é muito mais fácil. O que permite também rentabilizar mais o nosso tempo, não é? E a pintura. Tu se reparares, eu com um bocadinho de tinta quase que estou a pintar aqui a parede, ali gastei mais. Agora, há situações, por isso é que eu digo que o importante é vermos o que é que a gente precisa e como é que está o nosso substrato. Porque há situações onde o primário fixador, o incolor, que geralmente são primários fixadores, funcionam melhor, ok? Não podemos olhar só para... É a tal avaliação que tu falaste no início da nossa produção. Exatamente. A avaliação é a coisa mais importante, ok? Isto aqui foi só para a gente fazer aqui a aplicação. Isto é só uma de mão. Havia-se de aplicar, porque há clientes que podiam olhar para aqui e dizer assim, ah, já está bonito. Atenção, a espessura da tinta também vai influenciar na sua durabilidade, ok? Depois com a secagem nota-se, não é? Nem é isso. Por exemplo, aí nesse branco, e como for, é uma parede, uma área mais pequena, é mais fácil pintar, porque pintar uma área mais pequena é mais fácil pintar do que pintares uma área maior, ok? Claro. Ou de deixar algum acabamento mais uniforme, ok? Agora, a nível de espessura, isto não tem espessura suficiente para poder também resistir durante os anos, ou seja, devia-se deixar secar e aplicar uma segunda de mão, ok? O tempo de secagem também é entre 6 a 8 horas. 6 a 8 horas, como exatamente, é igual. E pronto, e depois era dar a segunda de mão e está feito. O AquaRepel, como eu vos disse ao início. E recomendas duas de mãos então? Sempre duas de mãos. Uhum. É o adequado para uma pintura, ok? Sempre duas de mãos. O AquaRepel também. Quer seja interior, quer seja exterior. No exterior. No exterior, ainda mais, porque a espessura do filme também é muito importante para a durabilidade da pintura, ok? Rui. E até agora, tens dúvidas de pinturas de exterior? Ok, disseste que querias falar aqui. Ah, queria falar do AquaRepel, porque o AquaRepel é uma tinta que a gente tem tanta confiança que damos 10 anos de garantia ao cliente. O Repel é precisamente o repelente que tu referiste. Exato, um pouco, não é? O nome também é sugestivo. É o que dá o nome à tinta. Ela até diz mesmo na embalagem 10 anos de garantia. Ou seja, o cliente quando compra a embalagem só tem que ir ao site da Robelá, que tem lá um linkzinho onde tem que pôr o talão de compra, o número do talão de compra, pronto, a comprovar que comprou a tinta e recebe um certificado durante 10 anos, qualquer problema que o cliente tenha, a Robelac vai lá e assume o problema, se for da tinta. Claro. Parede que eu abaixo, aí já não é culpa da tinta, né? mas qualquer problema dez que a tinta... 10 anos de garantia. O que realmente vem aumentar a confiança que bem, se possa ter neste produto, porque tem, anos de é uma tinta que tem mesmo muita qualidade, tem... A nível de cobertura, tem um excelente poder de cobertura. É uma tinta que é fácil de trabalhar, porque nem todas as tintas são fáceis de trabalhar, ok? Uma tinta fácil de trabalhar, é uma tinta que não causa dificuldade nenhuma, é muito fácil. Rui, e agora... E quanto tempo é que demoramos de secagem, da primeira e a segunda? 6 a 8 horas. A tinta, em relação à tinta. Sim, 6 a 8 é sempre, horas. Portanto, 6 a 8, quer seja primário, quer seja tinta. Nas minhas tintas, sim. Tintas à base de água, que estamos a falar em tintas à base de água, será sempre entre 6 a 8 horas. Okay. Seria. Claro que a maior parte vai dar 24 horas, ou 24 não, 12, porque tu vais dar isto de manhã, a gente aqui estamos a fazer um bocadinho, né? Mas imaginemos que estás a pintar um muro grande, tu começas de manhã só ao fim da manhã que acabaste o muro, ok? De tarde, já não tens que esperar que seque 4 a 6 horas, podias dar ao fim da tarde, mas ao fim da tarde já não vais começar, porque já não vai dar tempo de acabar, ou seja, começas no dia a seguir. Percebes? Não há problema. Até sugeres que seja logo de manhã, não é? Sim, a pintura... É mais produtivo este trabalho. E é mais fresco, o calor, tudo isso faz diferença. Atenção a uma coisa. Condiciona. Também pode acontecer, que é... No AquaRepel não tem tanto essa particularidade, como eu te disse, passado meia hora ela já pode levar com chuva. Uhum. Mas numa tinta convencional de exterior. Os andaimes, cuidado com os andaimes. Porque, por exemplo, tu tens a... Pintaste a fachada, ok? Tens o andaime na fachada. Nessa noite choveu, a água bate no andaime e salpica para a parede, ok? E salpica para a parede. E com as escuras pode-te manchar, a tinta ainda não está seca, pode-te manchar a pintura, são ok? Para nós podem fazer cuidado uhum. com essas brincadeiras. E até, estamos a falar de pintura, mas imaginemos que íamos falar de isolamento térmico, ok? Que é uma massa que leva no acabamento. A própria sombra do andaime em cores escuras pode dar diferença de tonalidade. Só a sombra que o andaime faz sobre a massa, no tempo de secagem,
pode dar diferenças de tonalidade. Por isso, comentem sempre esses cuidados. Mas como o workshop de hoje era os muros e as ferragens, vamos lá falar de ferragens, que muitas vezes também são negligenciadas. Oi, portas só de me segurares. É só segurares assim, só para pôr aqui um garampo, para termos a certeza que isto não cai, uhum, e que ninguém se aleija, e que vai, e corre tudo bem, e que damos aqui o workshop de uma maneira em que ninguém se aleije. Então temos aqui o exemplo de uma ferragem, não é? Temos aqui o exemplo de uma ferragem, olha o penalti. O exemplo de uma ferragem, e com mais ferrugem não podia... Pronto, era isso que eu ia falar precisamente. Não podia vos arranjar. E como é que... Qual é o procedimento que a gente tem que fazer aqui? Atenção que temos que ver também se as nossas ferragens aqui são também, ferro... Aqui também fazemos a análise tal como fizemos com o exatamente, nosso... Exatamente. É? Temos que perceber se é ferro ferroso, que é o caso do que está aqui, que okay, é ferro que ganha ferrugem, ok? Ou se é ferro, ou se é metal não ferroso, alumínio, zinco, galvanizados. Porque depois existe uma tinta específica para cada um deles. Exatamente. Não? Por exemplo, aqui para ferro ferroso vamos falar do Amerite, ok? Que pode ser aplicado diretamente à ferrugem, mas se for galvanizados ou zincados, e este Amerite já não pode ser usado. Uhum. Nós lançámos uma gama agora que é o Supiria, o de baixo, a lata uhum, cheia de baixo. Sim, esse é o diluente. Já, esse é o diluente e vamos precisar dele, vamos okay, precisar dele, que é muito importante. Nós lançámos uma gama que é o Supiria, que já pode ser aplicado em metal não ferroso, alumínio, galvanizados, zincados, e este Amerite tradicional não pode ser usado. Que até é mais conhecida, não é? Exatamente, é mais antigo, tipo, também a outra é recente. Em ferro ferroso ele porta-se lindamente, tem um comportamento mesmo muito bom, ele faz uma reação química com a ferrugem, vai vidrar a ferrugem, não deixa a ferrugem alastrar, ok? É muito eficaz. Agora, em ferro não ferroso, não poderias aplicar o Amerite. Por isso é que a avaliação é sempre importante no que vamos fazer. E qual é o primeiro passo que a gente deve executar quando vamos pintar então, ferragens? Então, quando detectamos ferrugem, o que é que devemos fazer numa situação desta? Ok. Ferro tem ferrugem, vamos tratar da ferrugem. Podias tratar de várias maneiras, ok? A gente vai nos centrar na maneira mais fácil, mais rentável e mais rápida, uhum, mas poderias usar outra madeira até para aproveitamento de materiais, ok? Imaginamos que tinhas um esmalte de exterior para metal, que não dá para aplicar direto à ferrugem, mas já tinhas em casa e queres fazer o aproveitamento desse esmalte. O que é que terias de fazer? Compravas um primário anti-ferrugem, aplicarias o primário e depois já poderias usar o esmalte que tens em casa, ok? Exatamente. Com o Amerite não tens essa vantagem, não tens essa... o conversor de ferrugem, né? O conversor de ferrugem também, o conversor de ferrugem. Também ainda bem que falaste com o conversor de ferrugem. Imaginemos, se eu aplicasse aqui o conversor de ferrugem, o que é que ia acontecer? Ia ficar uma mancha preta, porque ele cria uma bolsa que é para não deixar a ferrugem alastrar. Mas é normal. É película protetora. Exatamente, mas é normal. Vai ficar preto, não há... Porque às vezes hoje dizem, eu apliquei que ficou preto. Tem que ficar. É sinal que o produto atuou, ok? Exato. Porque senão... Pelo contrário, quer dizer que está tudo bem, não é? Exatamente. Agora, na ferrugem, eu já passei... Devido ao tempo, já tive que passar aqui uma escovazinha, a tirar... Qual é o principal cuidado que a gente tem que ter? Passar uma escova de aço, uhum, a tirar aquela ferrugem que está solta, aquele emborro que tu passas e ele desfaz, uhum, percebes? Exatamente. Porque esta ferrugem já não sai, ok? Exatamente. Soltas, não é? Isto aqui já não sai. E isto aqui não há problema nenhum. Podes perfeitamente aplicar o Amerite aqui, que não vais ter problema nenhum, ok? Tens é que desengordurar o metal, porque ele parece que está limpo, mas eu e até vou usar. E a escova que utilizamos para fazer essa tarefa? Uma escova de arame qualquer, uma escova de arame okay, convencional, não há problema nenhum. Importa só de me chegar o diluente, ou Rui, porque o diluente eu vou mesmo precisar dele. O diluente do Amerite, como ele diz, é para limpeza e diluição. Então, e é só esse diluente é específico para Amerite? É específico para Amerite. Ele serve para fazer o desengorduramento, a limpeza do metal antes de pintar, porque o metal parece que está limpo. Parece que a ferrugem já está aqui, mas eu até já vou fazer em papel para tu veres a diferença. Com licença, deixa eu pousar aqui, abrir a embalagem e vamos fazer a aplicação do produto. Nesse caso, tu, pronto, vais fazer aqui com papel, mas qual é que era a ferramenta? Um pano, um papel, serve qualquer um deles. Eu vou fazer no pano, porque o pano, como é branco, vais notar mais a sujidade. Uhum. Okay? Uhum, okay. Se tu aplicasses qualquer que seja o produto em cima disto, ele não vai aderir inconvenientemente, ou seja, o desengorduramento do metal é mesmo muito importante, percebes? Muito importante. Eu aqui já dei uma de mão da Amerite, só para depois, agora aqui vou dar a primeira de mão e depois aqui vou dar a segunda, para o cliente também ver a diferença. Então não devemos ignorar esse passo, não é? Pelo contrário. Não, o desengorduramento é daqueles passos que não devemos mesmo
mesmo negligenciar, devemos prestar muita atenção e que fazer... rapidamente se consegue fazer com esse isto, e ele evapora rápido. Eu, por exemplo, eu agora, eu se puser aqui a mão já está seco, eu já poderia fazer a aplicação da pintura, não tenho que esperar tempo nenhum, não tenho que esperar nada, percebes? Porque ele evapora mesmo muito rápido, mesmo muito rápido. Vamos pousar aqui e vamos lá fechar só isto e vamos fazer a aplicação do Amerite. Ora bem, pousar aqui, podes pousar aí se quiseres, Rui, é só para a gente ver aqui. Para aplicarmos a diluente, é necessário luvas? Recomendas? Seria melhor, porque vai sujar as mãos. Agora, para a aplicação do Amerite, eu já tenho mãos sujas, mas para a aplicação do Amerite é que eu usava, aconselhava mesmo usar umas luvas. Isto é um produto à base de solventes, depois passei e tens que lavar as mãos com diluente. Sim. Opa, se puderes evitar, melhor. Pode ser feito também com este diluente. Sim, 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 pode ser feito mesmo com esse diluente, ok? E esse diluente, por exemplo, também serve para fazer a diluição do Amerite. E eu, quando vais aplicar a rola ou a trincha, nem aconselho a diluir. Vem precisamente mencionado na embalagem, não é? Exatamente, limpeza e diluição. Eu nem aconselho a diluir quando vais aplicar a trincha ou a rolo, porque ele aplica-se bem sem diluição, ok? Agora, se fores aplicar à pistola, tens que o diluir a cerca de 15%, ok? E ele tem esse diluente próprio, porquê? Então permite ser utilizado na pistola. Perfeitamente. Tens é que diluir a 15%. E o Amerite, apesar de ser um esmalte sintético, a nível de composição, perdão, ele seca muito. Os esmaltes sintéticos geralmente demoram 24 horas a secar. O Amerite, ao fim de uma hora, está seco ao toque. Ao fim de 4 horas já pode ser repintado. 4 horas? 4 horas. Ele seca muito rápido, apesar de ser um esmalte sintético, ele seca muito rápido. E se tu usasse um diluente sintético convencional, que às vezes os clientes dizem isso, vou usar um diluente convencional, desde que seja sintético. O que é que te acontece? O esmalte quer secar e o diluente não o deixa secar, ok? E pode acontecer duas coisas. Ou começa a ganhar grumos, tu queres espalhar a tinta e ela parece que é pegajosa, não consegues espalhar. Ou então começa a craquelar toda, a partir. Por isso é que o diluente no Amerite é um diluente próprio. Para diluir e para limpar aqui, para fazer coisa. Para lavar a ferramenta, se tiveres um diluente sintético normal, podes usar, que não há problema nenhum. Para lavar o rolo ou para lavar a trincha, não há problema nenhum. Até mas com um esmalte dito normal, digamos assim, okay. Só ao fim de um dia é que realmente se calhar conseguimos avançar com o nosso trabalho. Estou a falar, há esmaltes que se secam mais rápido, atenção, mas a generalidade sim. Geral, por exemplo, exatamente. O meu SMP, o meu da Robelac, o SMP da Robelac, é cerca de 12 a 18 horas para poderes entre de mãos, isso, ok? Isso é outra grande vantagem também, não é? Exatamente, o Amerite a nível disso tem essas vantagens todas. Peço desculpa, vamos pegar... Opa, isto é um pincel redondo. Uhum. Isto é um pincel redondo para assim para estas partes mais redondas. Eu pessoalmente ajeito-me mais com este tipo de pincel, mas pode usar uma trincha convencional. Mas pode usar uma trincha, não é? Aquilo que a pessoa aqui já é uma questão pessoal. Eu ajeito mais e gosto mais. Agora, um truque que eu gostava de dar lá para casa, ou uma dica, aqui neste metal, por exemplo, onde é que é mais suscetível de ganhar ferrugem? Vai ser aqui no sítio das soldas, okay? Ok? Então o que é que a gente poderia fazer? Primeiro, dava só no sítio das soldas, ok? Fazia a aplicação do produto aqui no sítio das soldas. Tanto em cima como em baixo? Sim, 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 exatamente. Fazia a aplicação do produto no sítio das soldas. Claro que faria, eu aqui só vou pintar uma barra, mas a gente vai a dar andamento por aí fora, né? Daria só no sítio das soldas, em cima e em baixo, ok? Ele é um esmalte que é muito fácil de aplicar, ele dá um acabamento muito bom, com muita facilidade, não é preciso ter muito cuidado, é sempre preciso ter cuidado, atenção, mas não é preciso ter muita ciência para conseguir trabalhar com este material. Uhum. Ou seja, daria só no sítio das soldas, né? Ia por aí fora a dar só no sítio das soldas, e depois vinha atrás e dava o metal todo. Mas esse okay? Era o primeiro passo, não é? Era para proteger, porque o sítio mais propício, onde vai ganhar com mais probabilidade de ferrugem, é no sítio das soldas. E okay? A partir daí a lastra, não é? Exatamente. E depois, aí sim, fazia a aplicação do produto aqui pelo metal todo. Como vocês podem ver em direto, ele tem muita cobertura, tem muito corpo, ok? E é muito fácil de trabalhar. Temos de ter o cuidado é de não deixar... Eu escolhi esta cor porque é das cores mais vendáveis. É o chamado verde garrafa. Uhum. Muitas vezes é a cor até de gradeamento. Existem várias cores nessa gama, não é? Exatamente. É muito usado até mesmo já no gradeamento quando vem de fábrica.
quando veio de fábrica. O único cuidado que a gente tem que ter no Amerite é não deixar escorridos. Evitar não deixar escorridos. Porque ele depois ao secar, depois é difícil tu com a lixa cortá-lo, ok? Uhum. Mais vale não querer, como vamos dar duas de mão, mais vale não querer logo cobrir tudo na primeira de mão e deixar o produto trabalhar do que encharcar e depois deixar escorridos. É um produto que é mesmo muito fácil de trabalhar. Vocês podem ver, vocês aliás estão a ver, e não é preciso ter muito cuidado, não se perde muito tempo, é um produto que é muito... Atenção que eu estou a dar à trincha, eu podia dar a rolo. Eu estou a dar à trincha por uma questão... Nesse caso escolheste um esmalte brilhante, não é? O Amerite só existe em brilhante, em alto brilho, ou então existe quatro cores em meio brilho. Alto brilho. Em alto brilho, e existe quatro cores em meio brilho. E eu sei que tu sabes, Rui, eu sei que tu já sabes, tu já estás a ficar aí um artista de primeira. Eu também já sei o que é que vais dizer. Exatamente. Porquê é que é alto brilho? Eu até te vou deixar ser tu a dizer porque é que é alto brilho. É alto brilho porque o brilho vai proteger no exterior, não é? Exatamente, Rui. No exterior... Bota mais resistência no exterior. Exatamente. No exterior... Há pessoas que não gostam de brilhos, atenção, uhum. Isso aí já é uma questão de gosto. Mas no exterior, quanto mais brilho tiver, mais vai resistir. Porque os elementos, quer seja o sol, quer seja a chuva, quer seja a salitre, quer seja isso tudo, primeiro atacam o brilho e depois é que atacam a pintura, ok? Primeiro comem o brilho e só depois é que vão atacar a pintura. Se não tiver brilho, ataca logo a pintura, ok? Por isso é que os verdizes marítimos e isso tudo são sempre alto brilho, exatamente. São sempre alto brilho, porque quanto mais brilho tiver no exterior, regra geral, vai ser mais resistente. E por vezes as pessoas também não percebem, não sabem, não é? E então exatamente, procuram exatamente. Um verdiz, por exemplo, marítimo com não, uma não, milha, não, com não, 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 porque... Tem que ter uma razão de ser. Exatamente, exatamente. Porque para já o brilho reflete melhor os raios solares, ok? Ou seja, não deixa o material aquecer tanto, ok? Segundo, o sol e a chuva primeiro comem o brilho, ou seja, vão atacar o brilho, vão fazer a tinta perder brilho, só depois... É que vão atacar a pintura propriamente dita, percebes? Se não tiver brilho, vai logo atacar a pintura. Eu já fizemos aqui estas... Não sei como é que se pode chamar a isto. Mas estas coisas, estas ferragens aqui em cima, já assim mais trabalhadas. Estas setas, sim. Mais trabalhadas para vocês verem que mesmo... Uma coisa é dar numa superfície lisa, outra coisa é estás a dar numa superfície trabalhada. Não é difícil de dar, não é difícil de pintar. Agora, o único cuidado que temos que ter... é não deixar escorridos, ok? Ter um bocado de paciência, ter um bocado de cuidado e ter um bocado de gosto também. Também é importante. Exato. E se ficar algum sítio assim por pintar, também não há problema, vamos dar a segunda de mão, ok? Não há problema nenhum. As pessoas têm que ter calma, não quererem fazer tudo de uma vez só e cada vez temos que respeitar mais os produtos. Embora também... Agora os produtos são quase todos à base de água. Este não é à base de solventes, mas os produtos agora são quase todos à base de água. Já... À base de água a secagem é mais rápida. Tem essa vantagem. Uhum. À base e o cheiro também. O cheiro também. Agora, como é que eu te vou dizer? Como é que eu vou dizer isto sem ferir suscetibilidades? Mas, por exemplo, há produtos que... O à base de água é o futuro e cada vez mais há produtos à base de água com a mesma qualidade dos produtos solvente. Não é isso que eu estou a dizer. Mas ainda há situações onde os produtos ainda têm que ser a solvente porque ainda não há solução para ser à base de água, percebes? Por exemplo, os decapantes. Mas em termos de qualidade? Os decapantes, por exemplo. Sim, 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 os decapantes. Os decapantes vai ser uma coisa que nunca vão poder ser 100% à base de água, porque o decapante, a função dele é fazer uma reação química com a tinta para fazer arrancar fora. Soltar a tinta. Claro. Se não houver reação química, também não sai a tinta. Estás a perceber? Exatamente. Ou seja, também temos que ter o cuidado, porque um esmalte à base de água ou à base de solventes muitas vezes é um conflito geracional. As pessoas mais antigas não acreditam nos esmaltes à base de água, este pessoal mais novo só acredita nos esmaltes à base de água e não podemos ser tão radicais. Há produtos à base de solvente que ainda são muito bons, mas também já há produtos à base de água que são iguais ou melhores até. Como eu vos disse, aqui já dei a primeira de mão. Uma coisa que não devemos fazer. Por exemplo, ele agora já está no processo, já está a começar a secar. Como eu te disse, ele ao fim de uma hora já está seco ao toque. Já posso tocar sem danificar a pintura. Não combina vir aqui agora e tentar mexer com ele,
Okay? Porque senão vai ficar marcado, porque ele já está no processo de queixa e já não convém mexer. E fica se vi que deixaste algum defeitozinho, esperas que vais dar a segunda mão, ok? Não tentar ir lá. Não vamos corrigir nesta primeira. Não convém. Aqui vamos dar a segunda mão. O cliente até podia me dizer, é a mesma coisa que a pintura da exterior, que a pintura da interior, porque depois a pintura é uma coisa que, para essa escola, quando a gente vai para a escola aprende a matemática, tu aprendes primeiro a tabuada, depois vais aprender equações, e aqui é igual. A pintura, tu percebendo o beabá da pintura, consegues fazer quase o trabalho depois todo. Porquê é que se dá duas de mão? Por causa da espessura, porque isto também, se não tiver espessura suficiente, também não vai ter a proteção que é anunciada, ok? Uhum. Okay. Todos os estudos que, eu neste caso estou a falar da Rovelac, mas podia falar de qualquer fornecedor, todos os estudos que são feitos com uma determinada espessura, ou seja, quando um fornecedor te diz esta tinta dura 5 anos, 8 anos, 10 anos, é com um determinado tipo de espessura, ok? Diz sempre nas embalagens, tu se deres uma camada muito fina, a durabilidade vai ser menor, vai ser menor, ok? Claro. Convém sempre ter o cuidado a isso. Pedro, esta parte aqui em cima, tu deixas para o fim? É? Só para percebermos se tem alguma lógica? Não, porque eu... Pronto, a lógica aqui, para vocês, não é muita lógica, mas eu vou-vos explicar. Estes gradeamentos depois são utilizados nos vossos topos, ok? Ok. E então eles são usados duas cores iguais aqui nas rampas e os gradeamentos de outra cor diferente para criar uma nuance, só por causa disso. Mas claro que se tivéssemos... Mas eu pessoalmente... imaginemos que isto era a grade da minha casa e tu querias pintar, eu ia pintar primeiro estes gradeamentos, estas partes ao alto, pintava-as todas, okay. E depois vinha pintar este e este, ok? Porque tu não te adianta nada, estás a pintar este deve ser o último a pintar, porque senão quando estiveres a pintar daqui vais correr para aqui, sim, o de baixo deve ser o último a pintar, ok? Ainda bem que fizeste essa pergunta, porque senão quando estás a pintar aqui pode cair tinta para aqui e isto já está pronto, vais estragar o que já está pronto, exatamente. Ok? Por isso é que deves sempre deixar para o fim. Mas posso perfeitamente fazer a aplicação, não há problema nenhum. Agora, o que eu vos queria mostrar era, a nível de acabamento, é muito fácil dar, dá uma grande proteção e veio tirar esse trabalho que tinham que ter antigamente, que era aplicar o Zircon, que é um primário. Sim, também muito conhecido. Também, infelizmente, outra particularidade é que dispensa primário. Infelizmente, né? deixou e ser utilizado. Como eu estava a explicar, portanto, dispensa primário e acabamento. Não, isto serve logo. Isto, a tinta é logo. É logo acabamento. Tu, a única coisa que tens de fazer com a Amerito, como eu vos expliquei, é escovar para tirar aquele emborro, aquela ferrugem que está solta. Limpar, não é? Desengordurar e depois aplicar o Amerito. Não tens de ter mais cuidado nenhum. O Amerito também tem a vantagem, por isso é que ele também dura bastantes anos, que ele depois de secar fica hidrorrepelente. Ou seja, faz com que a água bata e escorra de uma maneira mais rápida. E isto não é magia, nem é segredo. A água escorrendo mais rápido, vai estando menos tempo no substrato, há menos probabilidade de ganhar ferrugem. Isso vai prolongar o tempo de vida da peça, não é? Exatamente. A durabilidade. Exatamente. O Amerito, também não falámos, mas podemos falar agora. Também existe, ele existe assim em embalagens de litro, 2,5, ou em as quatro cores mais vendidas, o branco, o preto, o verde garrafa, e o cinza-prata, que existe uma cor cinza-prata, existem embalagens de spray, ok? Claro que para pintar um gradeamento destes, o spray não era viável. Agora aquelas cadeiras de jardim que têm muitos trabalhados, tem muitos trabalhados, percebes? Com uma trincha é mais difícil de chegares àqueles trabalhados todos e deixar... Com o spray nisso seria mais fácil, ok? E mas os outros também, a embalagem mais pequena não é spray? Exatamente. Existe embalagens de 2,5. 0,75. Esta é 0,75 e existe embalagens 2,5. E as quatro coisas mais vendáveis, que são as mesmas quatro, as que existem de spray, existem em latas de 0,25 também. Okay. Em latas de 0,25. Rui, como podes ver, olha, tinhas aqui o metal que estava todo enferrujado, parecia a guerra do Iraque, e agora, ó, está aí como manda a sapatilha. Vamos tapar. Essa também pode ser aplicada, portanto, no exterior, né? Logicamente, okay. Mas à chuva ou nós já não... Não, convém ser aplicada... Mas com o tempo úmido pode ser? O metal tem que estar seco, ok? Ok? E principalmente, tudo que seja à base de solventes, porque é que ele não pode ser aplicado com o tempo úmido? Porque as tintas, apesar de quando faz a aplicação, ela seca ao fim de uma hora, neste caso, ao fim de uma hora está a começar a secar, seca ao toque, mas ela ainda a curar vai demorar cerca de 27 dias, ok?
a curar. E durante esse tempo ela está a libertar solventes, não é solventes, mas é cobres para o ambiente, que são partículas. E se a chuva vai prejudicar? Não o deixa sair, ok? Não deixa a tinta libertar o que tem que libertar, ok? Por isso é que mesmo na pintura de interior e tudo, não se deve, não quer dizer que não se possa, ok? Há uma diferença entre não dever e não poder. Há situações onde então tem que ser e tem que ser. Não aconselhas que seja pintado no inverno ou que seja aplicado? Não, pintado no inverno pode ser. Agora, não naqueles dias muito úmidos, que está muita umidade, e isso não, ok? Uhum. Agora, podes perfeitamente fazer a aplicação no inverno se ele estiver num sítio resguardado. Agora, se for num sítio no muro, convinha ser com o tempo mais seguro, ok? Ok. Rui. Ainda temos tempo, não temos? Estamos quase a terminar, se houver aqui algum passo que tu consideres importante. Pronto, gostava só, já que estamos a falar nisso, gostava de... Ou seja, vamos fazer uma revisão ao que falarmos, exatamente, para que não fique nada esquecido, porque muitas vezes a gente fala disto, depois começa a andar e muita coisa fica esquecida. Esquecemos passos importantes, ok. Primeira coisa que devemos fazer quando vamos pintar um exterior, principalmente quando é novo, ou até mesmo numa repintura, é avaliar a situação que a gente tem em casa, ok? É o mais importante. Existem primários de vários tipos. Eu, só para vos simplificar e até por uma questão de tempo, trouxe um primário incolor e um primário com cor, para vocês conseguirem ver a diferença e ver o que é que vai acontecer. Nível de acabamento, a pintura, quanto no exterior é quanto melhor, já falámos agora um bocado, quanto mais qualidade tiver a pintura, melhor vai ser, porque vai dar mais proteção, vai-vos criar menos problemas, vai-vos dar mais segurança, vai-vos durar mais anos, é só vantagens, ok? Exatamente. Ok, vamos lá ver. E até vai evitar problemas futuros. Exatamente, isso, porque, por exemplo, uma infiltração, uma tinta que não seja resistente, como que se deteriora com muita facilidade, que permite a água começar a entrar, depois estraga-te a pintura no interior e é complicado. Mas pronto, pintura, está feito. Metais, a nível de ferragens, o importante é ver se é ferroso ou não ferroso. Se tiver ferrugem é porque é ferroso, se não tiver ferrugem é porque é não ferroso, alumínio, galvanizados e zincados. No caso da ferrugem, escovar, desengordurar e fazer a aplicação do primário, da pintura, do esmalte, neste caso o amerito, que pode ser aplicado diretamente à ferrugem, sempre duas de mãos, de respeitar o tempo de secagem entre a primeira mão e a segunda mão. Exatamente. Não tens de ter mais cuidado nenhum e ficas com uma casa no exterior bonita, podes chamar lá toda a gente para ir a comer a tua casa, e se me chamares a mim, melhor, que eu gosto de comer. Mas pronto, e está feito, e espero que os clientes tenham gostado, tenham alguma dúvida, espero que tenha explicado, e até uma próxima. Ok, Pedro, muito obrigado, uma vez mais, certamente tu vais ser outra presença, vais marcar presença nos nossos workshops, porque já tem sido uma constante e realmente os resultados têm sido muito positivos, as tuas dicas, os teus truques, as tuas Obrigado. Ideias, principalmente, são sempre muito úteis. Obrigado e até uma próxima, Pedro. Obrigado, Rui. Obrigado também a si que nos esteve a acompanhar durante esta hora com o nosso tema do nosso workshop. Marcamos encontro no próximo sábado com o tema Organizo o meu roupeiro com felicidade, que é com a Rafaela Garcês. Este workshop fica disponível de imediato na nossa página do Facebook e também mais tarde no canal do YouTube em Leroy Merlin Portugal e também no nosso site em www.leroymerlin.pt. Muito obrigado pela sua companhia e até à próxima. Uma boa tarde.